como que fica o tempo amanhã em Três Lagoas. Eu vou pedir para nossa produção só colocar ali a previsão do tempo pra gente, porque olha, esse calor está, ó, insuportável. E hoje ainda terá previsão de chuva, viu? Mas olha, nesta terça-feira o dia amanheceu parcialmente nublado, mas o sol, gente, não deixou de aparecer, viu? A mínima por aqui já estava lá em cima. A mínima já era praticamente máxima, 27 graus em Três Lagoas no início da manhã e hoje chegaremos aos 38 graus. E tem previsão de chuva na parte da tarde, viu, gente? É, e à noite também em algumas áreas isoladas aqui de Três Lagoas. Vamos dar um pulinho lá fora para saber como que estava o tempo de manhã. Olha aí imagens do nosso repórter cinematográfico Max Silva, direto aqui de Três Lagoas. Céu aberto já, né, neste horário, os pássaros já estavam cantando, um ventinho aqui pela nossa cidade, mas já estávamos aí na casa dos 27 graus. E olha, tem previsão de chuva hoje na parte da tarde e amanhã também. Só aqui em Três Lagoas? Não, em algumas cidades aqui da região leste também. Vamos acompanhar aqui no nosso painel a previsão do tempo, né? Qual será a mínima, qual será a máxima aqui para Três Lagoas, né? Chove o dia inteiro? Não chove o dia inteiro? Não? Então, vamos acompanhar aqui no nosso painel. Três Lagoas, mínima de 25 e máxima de 33 graus. Brasilândia, mínima de 25 e máxima de 33 também. Água Clara, mínima de 25 e por lá, máxima de 34. Tem chuva aqui no período da tarde em todas essas cidades, viu? Em Aparecida do Taboado, mínima de 25 e máxima de 33. Paranaíba, a mínima por lá é de 26 e máxima de 34. E Inocência, mínima de 23 e máxima de 31 graus. Israel Espíndola é com você.